Fala galera, eu tô achando aqui trazendo mais um vídeo de Euro Truck Simulator 2, galera, trazendo mais um vídeo de mod aqui para o canal. Tá lembrando vocês, se você não é inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever aqui no botão abaixo e de deixar aquele like, galera. Deixa o like, galera, sempre que você vê um vídeo de algum youtuber que você gosta, que você assiste, mano, deixa o like no vídeo, cara, que é muito importante você deixar o like, vai ajudar a divulgar o vídeo da galera, beleza? Como vocês já viram aí na descrição do vídeo, tô trazendo aqui o mod de ônibus, mano, mas esse ônibus aqui... Meu garoto, é um dos melhores mods de ônibus que eu já trouxe aqui para o canal. Vamos aqui na concessionária da Scania, porque ele é vendido aqui na concessionária da Scania, tá? E aqui está ele, mano, é o Marco Polo G7, mano, Paradise 1600. Galera, esse ônibus aqui, mano, ele tá muito show, cara. E tem muito tipo de skin, muita pintura aí de ônibus brasileiro. Vou estar mostrando para vocês aqui, ó. Vamos lá na configuração dele, vamos mudar a cabine, ó, dá pra gente botar 6x2 ou 8x2, tá deixando aqui 8x2, aqui, como vocês podem estar vendo aqui, ó. Aqui a gente não muda nada no chassi, no motor vou botar um 440 cavalos, transmissão vou deixar ali. Aqui dentro muda alguma coisa, mas eu não percebo, só percebo mudando esse negocinho aqui, ó, vou deixar então esse daqui. Mas aqui que tá o seguinte, galera, ó, olha quanta skin tem aqui, ó. Olha só quanta skin, ó, tem skin da Garcia, tem da Brasil Sul, Garcia Rosa, Itapemirim, tem Garcia Original, tem Garcia Preto, Garcia Verde, Chavante, Andorinhas, tem Andorinha Super Soft, cara, que tem TV, Wi-Fi, tem tudo dentro do ônibus, Catarinense Velho, Catanissu, nem sei que porra de empresa é essa, Caxiense, Cometa, é uma das empresas mais bonitas que eu tenho, a pintura mais bonita que eu vejo, tem Expresso São Luís do Novo, tem Expresso União Novo, Garcia Brasil, Contijo, cara, que é muita, cara, Itapemirim Golden, Mota, Ouro Branco, Penha Black, Penha Classic, Prata, Princesa do Havaí Novo, mano, aqui é Princesa do Havaí Azul, Princesa de Campos Top Line, Santa Cruz, Santa Cruz Cinza, Santo Anjo, TPC, Útil, da Útil também é lindo, cara, os ônibus da Útil. Um monte de pintura da Útil aqui, mano. Ó, esse Útil aqui de tigre é bonito. Eu vou estar... Tem um da 1001, Viação 1001, Rio Doce, Expresso Brasil, Águia Branca, Catedral, Caiçara, Nordeste, Ouro Prata, Guanabara. Mano, eu vou estar deixando o da 1001, cara. Será que eu deixo o da 1001? Viação 1001? Qual será que eu deixo aí? Deixa não dar Útil, cadê a Útil? Acho que eu vou botar Útil. Que Útil Zebrinha? Deixa eu botar esse Útil da Zebra aqui, será? Vou botar muito gay. Vou botar da Útil mesmo, vou botar da Útil Zebra. Deixar ele, tá? Acessórios. O que será que a gente pode estar colocando? Ó, pode botar passageiro. A gente pode estar colocando passageiro nele. Vou estar trocando a cor do banco, ó. Deixar esse preto aqui. Aqui é o que? Não sei o que é aqui. Não vi mudando nada, tá? Também não vi mudando nada. Aqui que a gente pode botar aqui, ó. Podendo painel, ó. Os LED, letreiro. Pra São Paulo, Rio de Janeiro. Vou botar pra Rio de Janeiro. Bora no Rio de Janeiro. Aqui também não sei o que, que é. Bandeirinha do Eurotruck que eu não vou colocar. Pá. Não. Aqui na lateral. Pneu vou deixar esse. Já botei os passageiros ali. Tá, vou deixar assim, vou confirmar o pedido e vamos ver como é que ele é na pista aí, galera, beleza? E aqui está o ônibus, mano, ó. Tá cheio de bodes aqui da Útil.
Eu tenho essa pintura aqui da zebra, mas tem muita pintura, como você viu lá na configuração. Olha o barulho dele, ó, uma rézinha. Mano, esse ônibus aqui tá show de bola, cara. Tá muito bonito, tem muita skin, muito tipo de skin. Deixa eu passar não, filho. Vamos entrar aqui. Como vocês podem estar vendo aí, ó, o barulho do ônibus também tá maneiro. Gostei bastante. O link para download do mod vai estar na descrição, tá? Quem quiser baixar. Parar na frente, vamos ver dentro do ônibus. Vamos dar um parar aqui no sinal vermelho. Vamos dar uma olhadinha dele dentro do ônibus, para ver como é que tá o passageiro. Dá uma freada aqui. Vou trocar a câmera. Vamos ver dentro do ônibus aqui. Como é que não dá pra me virar dentro do ônibus não, né? Sacanagem. Deixa eu ver as câmeras aqui. Dá pra ver uma televisãozinha, tal, parada, pá, pá. É, não dá, a gente não consegue ver os passageiros. Deixa eu pôr um jeito aqui pra ver dentro do ônibus. A gente consegue ver os passageiros aí, ó. Tá todo mundo confortável aí dentro do ônibus? Mas esse ônibus tem um monte de puta dentro do ônibus, mano. Ó. Bem confortável, né? Televisãozinha rodando. Isso aqui é o segundo andar do ônibus, hein? O ônibus são dois andares. Tem banheiro. Vamos lá no segundo, primeiro andar, ver como é que é. Não dá pra ver o primeiro andar. Vamos ver aqui, ó. Motorista. É, parece que não tem o primeiro andar. Parece que o primeiro andar bugou. Mas vamos andar com ele aí, vamos ver. Ficou ali o GPS no painel. Ar-condicionado, puxa os botões aí pra abrir a porta. Mano, tá show. Show de bola o mod, cara. Eu gostei bastante, cara. Quem gostou também, não se esqueça de deixar o like, que é muito importante você deixar o like no vídeo e fortalecer. Pra você fortalecer o amigo aqui, né, cara? Divulgar os vídeos da gente e ajudar a divulgar também o canal, que é muito importante. Então, rumo a 3 mil inscritos aí, tá faltando 300, se eu não me engano. Estamos próximos de conseguir os 3 mil inscritos. Então, quem puder ajudar a estar divulgando o canal, eu agradeço. É muito importante você ajudar o canal. Mas aí tá, mais um mod aqui pro canal, galera. Olha o letreiro lá, Rio de Janeiro para Rio de Janeiro, hein? Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!